Fala galera, tudo bem com vocês? Se liga no que eu encontrei no mercado. Marshmallows. Estilo americano, é aqueles mesmos, ó. De se assar em acampamento, olha só galera. Como eu procurava isso nesses mercados pelas cidades afora aqui, até lá em Canoas eu tive já no Big. Procurava, nunca encontrei, pois não é que encontramos os marshmallows, ó, ideal para assar. Esse é bem estilo aquele americano mesmo, ó, dos filmes. O pessoal sabe aí, assiste bastante filme aí, é aqueles mesmos, ó. Aqueles marshmallows que o pessoal crava no espetinho, faz um fogo e assa. Tinha esse sabor aqui que é o tradicional, ó. E tinha um sabor também cappuccino. Ele era o sabor cappuccino. Eu acabei optando por trazer esse tradicional aqui, porque como a gente não conhece, né? Vamos experimentar o logo tradicional, que é o que todos comem, né? Então hoje nós vamos vou fazer um foguinho ali, uma fogueira. Vamos assar eles pra ver como é que é. Ver se é bom mesmo. Se é tão bom quanto nos filmes nós vimos aí o pessoal, praticamente quase todo filme americano de aventura, assim, que tem coisa, acampamentos, praias, coisas. O pessoal sempre tem isso aqui nos filmes, o pessoal assando e comendo. Então galera, estamos indo ali, eu e o José, ó. Vamos ali, tem um matinho assim comum aqui perto de casa, onde a gente mora. O pessoal andou cortando umas árvores ali, dando uma limpada. Nós estamos indo ali ver se encontramos umas madeiras ali para fazer uma fogueirinha pequena para assar os marshmallows. É final de tarde já, bem bonito. Nós vamos ali ver se achamos essas madeiras. Aí pessoal, peguei lá umas madeiras, ó. Aí vou fazer uma fogueira aqui pequenininha, ó, pra gente brincar de camping daí, né filho? Camping na Floresta dos Ursos, né? Camping na Floresta dos Ursos? Na Floresta dos Ursos. Eu posso entrar na Floresta dos Ursos? Não, ó, agora nós vamos fazer a fogueira, depois vamos comer marshmallow. Aí, que final de tarde bonito, galera, ó. Amanhã vai estar bonito o dia, pelo jeito. Tá? Usou onda, mãe? Isso. Lá bem distante, uma floresta bem longe daqui, vivia uma bruxa. Tinha uma casa de doce, uma casa de chocolate, de bala, o telhado era de balinha, e lá as crianças também, Tô contando uma historinha pro José. Assustar, ó o fogo ali, ó. Assustar. Era uma vez lá bem distante, no reino. eu vou fazer cadeia. Aí galera, ele fica assim, ó, tostadinho por fora. Tá quente, ó. Deu, come, ó. E fica cremoso por dentro. Quer? Aí galera, já guardamos as coisas aí, ó. Foi mais da metade do pacote, a gente comeu aí, ó. Eu particularmente gostei bastante. Acredito que aquele que eu comentei no início do vídeo, que é de sabor cappuccino,
é melhor ainda, porque ele tem um sabor de cappuccino, não é só o sabor doce, né? E é isso aí. Eu gostei bastante, ó. Agora tratar de comer ele mais seguido aí, porque não pode ficar muito tempo guardado aberto assim. Então daqui uns dias eu vou fazer mais um fogo ali e vou fazer o resto. Pois gostei bastante. Feito? Então isso aí, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, pessoal. Falou!